A nossa equipe percorreu dois grandes cemitérios da capital para reportar a invisibilidade dos coveiros. Quem tem casa, fadiga na força. Estamos no cemitério da Antula. O cemitério da Antula foi construído em 1992. E as pessoas começaram a aderir para sepultamento entre 2012 a 2013. Atualmente, trabalha apenas 5 profissionais, 3 na área cristã e 2 na área muçulmana. Atrás de mim é a parte que pertence muçulmanos. Do outro lado, pertence cristãs. Que... Sabe de dos filhos filhos. Conversamos com os coveiros do cemitério de Antula, que falaram um pouco sobre os seus trabalhos e as dificuldades. É trabalho fácil, porque principalmente no tempo não era para 8 gentes na cada turno. 2 turnos que não tem. Agora um turno faz uma semana, aquele outro turno está fazendo uma semana. Magos, colegas, tudo, outro paralisa, outro falece, outros doença. Não fica com 3. Eu vou olhar assim. Outro grupo que lá me fica 5. Assim não fica assim. Fazia trabalho muito câncer. Esse tempo tinha riso, mas a gente que está tendo pena. Botou ver alguém também, ele está falando, não. Bona ya abri cova, a voz que pude gente na mure, a voz que pude. Ma hora que não bem também busca cova. E tá falando, vou ter paciência, vou fazer isso, vou fazer isso. Mas nós três, não gata por fazer que trabalho tudo, me que tá misto. Porque falta de gente, pronto, está bom. Assim que não tá fica, não é sofrer. Tem boa história que tocam, pronto, porque ali vou eu outro caro, como se chega com o corpo. Alguém tá chegando a chora, a nós outro próprio, porque não costuma ali a voz. Não está falando na dúvida, na sopa sofrer de jeito que tem. Cada quem, a hora que Deus toma, eu tomo. Para cada quem perde esses dias. Hoje é trabalho muito perigoso. Porque uma vez se vê como a dúvida morre. Mas a dúvida está tendo isso. Ele fala, não leva para cover ou bem para fazer trabalho. Vou ter outro, nem vai fazer 30 minutos. Então já só fumo e fiquei sair. Então a dúvida lá antes de cova. Então é trabalho muito perigoso. E a manga de gente que está hoje a trabalhar. Trabalho muito cansativo. A nós lê. Fora sério, não cansa. A bona trabalha 11 anos, se não ser é 12 anos, que não sei como se não falar, não como. Cada quem e podia tomar férias. Desde 2011, boca tem férias. E só que folga que ele e Montano, suma, não sei 5, se. Vou descansar 3 dias, buriba trabalha, não só também descansa. Bom, para minha linha, a nós que está ali no carro espitado, não. Até está tendo essa dia de falar com a nós que está põe gente na mure, a nós que está mata. Vai. A nós que está mata. Ele, a hora que a gente não passa nem caminho, ele está ficando gozando. Está que passa nem caminho, ele está gozando. Ele tem tipo de nome que nunca chamado ali no cemitério. Maneira que tem. Nome sem trabalho. Aqui no cemitério municipal, conversamos com o senhor Júlio, que também falou das dificuldades. A dificuldade que está ali só problema de material. Se material que tem, não está cansa mal. É problema de material. Se picareta que tem, pá, aquilo aí é dificuldade. E luva, não tem coisa como máscara. Para ver de que restos mortais que se tiram. Aquilo aí é dificuldade. Porque agora que eu trabalho, o resto dos mortais tem causa para mim. Não tem medo de trabalhar assim? Não, gosto em quem que tenha, Primeiro, medo. E anda assim, riba de coisas sem causa. Mas gosto em quem que tenha. Ninguém que morre, sem capricho agora, gosto em quem que tenha, Ele diz, ué, nunca tem luva, nunca tem máscara. Recife, para maneira de... Agora que eu vou capa para lá, para mão. E diz, faz, para como... Presidente da Câmara, para ir jurando naquela.
Obrigada. E tempo chuva tan, coisa casaco. Moro com o sair em tudo lá e andar pe chuva na panhão. Uma traça, mas o tene coisa acampamento. Uma fase chuva cana, o puro bem com chuva. Galosa tudo. Porque ali precisa de calosa. Essa ali em sumação é diferente. Francisco Monteiro, homem garante, como é apelidado pelos colegas, falou da situação triste que já presenciou no seu trabalho. Funeral que tocamos ali, tio, pronto. Funeral de rapazinho ali, que vai para tomar bola na rio, ninguém na jogava. Bola vai cair na rio, na como é chamar, lá na ponta pedra. Coitado vai conseguir ficar naquele rio. Não sei como é de facto, morte de jovem, que nunca trabalhou para nada para ser mãe, para ir para a escola, fazer coisas assim, tudo, ele está na plena formação e morre. Esse é um morto muito chato. Para ver um morto que não tem nenhum tipo de indemnização que está na fase, para ver como é, e morre, tipo morto particular. E que tem dívida que está para falar desse, é que está na convenção se mame, para falar bom. O meu filho vai morrer na cara do trabalho, eu faço o quê? Coitado morrer na plena de jogo que vai jogar. Esse é morto, está fazendo sentir muito mal, além de outros mais. Ponhamos, na sete de junho, manga de mortos que não há ali. Puto hoje um outro, suma ali na chara, tem uma mulher, que o canhão sai de comer, e chega bate na pele de mango, lá que ele rebenta, está ali a seria para o quarto, vai apanhá-la e cortar a perna. Que perna tem sido enterrada, só na massa, coitado que por aguentar, é muro mais, o corpo fica tem sido enterrado. E portanto é morto assim, morto de tempo de 7 de junho, e morto muito difícil. E coisa que a mim que pedia mais, não é possível. Para não poucos nós guineenses, para que repita mais na vida, para ver pronto. Coitados morrem, ricos morrem, outros morrem sem saber o que é morrer para ele. Então fala, para Deus perdoar-nos, para livrar-nos desse tipo de morte. Responsável do cemitério da Antula, Mutaro Bari, queixa-se da falta de proteção do cemitério e afirma que as pessoas não respeitam as regras e utilizam o local como se fosse um caminho normal. Cemitério passa e se assuma um caô ferro de banda. Gente de entrada tudo lá. Moro cai para diferentes partes. Gente faz o caminho, suma que gente também funeral está hoje. Quer gente que não é papia. Mais complicado. E tomar as diligências de fazer trabalho, mas até ainda, e que foi caso. Nunca se viu para ver que é direção, se para ver de questões financeiras, como é que é fácil. Minha pessoa está ali, está cumprindo o máximo, fazer esse trabalho que pude, mas a dificuldade que é enorme que tem. Porque é que tem hora de fazer inteiro, período tarde, período de manhã. Outrora trabalha até fora da hora, sobretudo parte muçulmana. Muçulmanos, eles têm uma coisa que é um bocadinho complexo. Mesmo alguém pode morrer duas e tal, ou três e tal, logo ainda corre o cemitério para baixo pedir cova, porque é muito sepultado, ainda no máximo até 5 horas, 5 e meia. Mas se encontra agora com a boba está larga 4 e meia, é complicado. Não tem tanto horário de atendimento, sobretudo parte cristãos, porque essa cova está mais grande do que a cova lá do muçulmano. Então, até abre a cova, gosta de quando santo é pedido que é fácil. Quando santo não recebe suma que não é aviso, é escuta para pagar na câmara, botice. O curso agora cedido, cova, e a não tem conhecimento, não está reserva. Para a hora que não combina.
Não está falando, mas estará para 4 autocólios, porque 4 e meia hora que não larga aqui 30 minutos de trabalhadores lá para o corpo, é por para cada quem vai. Mas manga de bias, gente que está bem perigo, que está acabando para cumprir. Então a gente falou, não, tem que ir para a igreja, para a raça, missa de alma, para um curso bem para o cemitério, mas é complicado. Bari ressalta que há as pessoas que se mostram superiores às outras, mesmo quando acompanham os entes queridos para a última morada. Tudo o gente também se entra que viatura para assistir funeral. E que aconselhava. E aconselhava o caro funerário para entrar com o defunto e para sepultar. Mas a gente também está falando que não tem fulano, está doente, não tem família próxima de quem que morre. Mas o que aqui é recomendado? Se há boa família próxima de quem que morre, você tem que embarcar na carro funerária. Porque tem que ir num outro carro dependente. Pouco não sabia, mas agora entra aqui, que carro está para assistir funeral. Não entende? É complicado. Outra hora também, gente. Se me sabia como gosto de distância, que é o de se funerar. Outro está legal. Bom, a mim é alto dirigente, nunca podia andar a pé, nunca podia fazer isso. Mas a mim está tornando um bocadinho caricato, porque a mim olha altas figuras que vêm assistir funeral. Vim acompanhando aí. Faça aqui solidariedade com a sua família, vou vai acompanhar, mas bom na binha, uma binha caro, para baixo, vai mais que ela. Que acaba ali pena, ouvir funeral. Se está doente, fica na casa, na cal de choro, a gente se vira como ouvir mais de funeral. Ouvir choro de flano. Ouvir choro de flano. Um cabai cemitério, mas bem choro de flano, todo mundo olhando. Mas bem choro de flano, me se vai cemitério, mas me se vai entrar mais que caro dentro do cemitério, quando é admissível. Tudo custo, alguém está insistindo como ainda vai. Mas é que é admissível. Não tem que compreender isso, como o que chega na porta do cemitério para caro, vou andar com tudo gente. Se tem como abrir doente, mas tudo custa um mês para assistir funeral. Se na partida lá na casa, onde é que o funeral é inteiro na parte para mim, cemitério, pedir lugar na caro da agência funerária, vou assistir funeral. Mutaro, que trabalha neste cemitério desde 2011, aproveitou a reportagem da TGB para contar algumas histórias marcantes que ele já presenciou. Na lado muçulmano, uma vez, sepultado, tinha sido uma criança que saiu do hospital, que falaram com uma recém-nascida, não é? Eu falei com uma imure no hospital, entrega a familiar dela, e disse ali para o cemitério, para vir sepultar. No momento de sepultar, onde o coveiro pega, onde é que ele orientava para a cova, e sentiu para o menino não dar fogo, e ribantar a família. E pega e ribantar para hospital, mas fim ao cabo que o menino que acaba para resistir. Dia seguinte logo e levantado, e bem morto. E aconteceu mais um outro coisa que deixa mais caricato, ele é uma moça que enterrado ali, volta de 4 etapas, 5 horas, de para manhã não chega ali, quem que chega ali primeiro um pessoal nome de Marna, Gibe, e cheguei hoje cova tudo aberto, e liga logo, está na caminha e fala bombinha na logo. Também logo chegam vai andar de paraquedas ali ganhar diretor e bem não, então não contacta a família e bem não mostra eles, não leva, não vai entregar eles à judiciária. Até há pouco tempo, no mês de novembro, não vim chamado para a judiciária para ouvir atentamente a respeito de que cenário o Teos não não cabe se família que desenterrá-lo e quem que desenterrar, mas corpo tirado. Corpo tirado não, porque quem enterrado de tarde, só mas assim para amanhã, colha não, nem corpo, lá cova aberto. Família, é tirado não, quem agora, quem que tirado não cabe. Quem que vem pedir a cova, se uma nota pega sempre contato de quem que vem. Não comunicar logo e bem, não chega, não pega, não entrega a judiciária. Foi para assim, depois me explica, pelo menos, e o que é que não acontece, se tem problema familiar, se tem, lá, e eles lá cabe, não está ali para fazer só não trabalho simplesmente. Agora, é como não está pedindo dados com o número de telefone para não poder identificar a pessoa. E nesse caso, o pui não conseguir pegar aqui alguém, não entregar a autoridade. É bem parte também um cenário, mas aquilo está falando aí, coisas de cultura. Alguém enterrado na parte de oficial militar que pôs inteiro. Tudo gente na da costa e na baia, ficava só um coveiro que não acaba de cumpo. E na pincheira era de cova cumpo. E da costa menos de 5, e que chega 5 menos 3 metros, custa essa suma explode esse trás. Mas é falar, a mamica com se ser cultura, é falar como aquilo sai, né? E vai.
E assim, de coisas que mais marcam no cemitério. De coisas que mais marcam no cemitério. Mutaro, mangas de guintes também de cemitério ou mora próximo ao cemitério. E a boa está dia a dia no cemitério. E nunca tem medo? Não, nunca tem medo porque no primeiro momento que vim em comissão de serviço não tem dificuldade de lidar próprio com pessoas que estão ali. Agora que assim, tanto assim está afastado. Vou ver. Mas com o tempo, acaba já para habituar, para ver. Manga de biaça, que está recebendo avisos, enquanto ele recebe um número de tal de aviso de lado, vou preparar ele enterrado, essa hora. Então, mesmo com o bairro, está fazendo questão de bem, uma tiki funeral, tudo está aqui acaba, vamos começar agora a deslocar. E a osso costuma aqui, amigo? Em ambiente, praticamente costuma. Mas o que eu falo como eu costumo, porque eu subo na cabeça como um dia eu vou sumar aquele gente que tem entre cá, vou receber. Eu tenho que acabar para conformar, você sempre preparado para aquilo, qualquer dia. Você está defendendo a ideia de como é vivo, é morto catalante, é mais fácil perto de quem que morre de quem que está vivo? Não, essa imagem que é verídica, porque se você lembra como um dia você morre, porque não é possibilidade que quem que morre já. Você está mais, todo dia mais, você está mais preparado para que situação. Porque não tocou e pronto, você está já. Esses homens trabalham diariamente em um dos momentos mais difíceis para os familiares. Faça chuva ou faça sol, esses profissionais estão 24 horas tratando os corpos dos entes queridos de quem perdeu. Estima-se que mais de 5 pessoas são enterradas por dia entre cemitério de Ntula e municipal. Apesar de tudo, na Guiné-Bissau, ainda é frequente realizar o sepultamento em casa. A propósito, vamos conversar com 3 pessoas de etnias diferentes para tentar entender o porquê desse ato, qual é o significado. Acompanhe. Lufundang, explicando na cultura Pepel, que é que manda guintes enterra na casa? Não está enterrado através de dono de casa, que tem de se morar, se suma com um cinto assim. Dia que morre, meu filho está falando, não, que pode ser enterrado na fora, na palha, tem que enterrado na casa, se puder estar fazendo em Berém, e cobre que cal, suma bongolo. Assim que não está enterrado. Dona casa, suma com aquele que sinta assim. Se morrer amanhã, assim tá que tem que enterrar na casa. O resto de tudo, o morro pode ser enterrado na outro carro. Mas dono de casa própria, que forma-se casa, e ainda, e que pode enterrar de qualquer maneira na outro carro. Nessa casa que não é enterrado. Mas nosso papel não está enterrado dentro, não. Suma com o Javalanta está enterra, está com a na sala assim enterra. Não está enterra dentro, não está enterra. Ou na baranda, suma que tinha corredora para ali na baranda. Está com a também para ali na calco, no cintaba assim, de dentro do muro lá. Está com a suma naquele calco mostrado, está com a lá na terra. Tudo de que alguém que pode sair fora. É nosso papel. Que lá em Casuma é salgado, é mal gosto, para poder falar, se não faz assim, ou outro não sair, ou outra coisa tem. Não. Que lá é ronco de filhos de casa. Se é para pegar na cargada, para botar na palha. Tanto era uma casa, é fazer de emberão, bom bolão. Depois, é poder fazer tudo, é ter tal direito, é poder botar assim, tá lá. É que lá é que outro sumone, ou para falar não, se eu levar do outro carro, o mal está saindo, não. É que o mal está saindo, outro está morrendo na casa, está tomando ele leva. Na ex-papel de que eu fazia cristão, está na coisa de praça, está levado o sumanteiro e vai enterrar. Mas nós já cobrimos, não, vou cá na baia. Tem que enterrar na boca.
E o que está por trás de hora que alguém morre, alguém grande de papel, e às vezes o corpo está fazendo 2, 3 dias para começar inteira, e depois está põe mangas de pano na defunto, só que ela está também chegando um volume alto. Para ver de quê? Não, aquela é internação. Para ver a nós, é coisa com o apoio. E vergonha era grande. A mim parei o gosto. A bobo concedo. Tenho colegas, tenho outros gentes, amigas. Papé de que lá bem morre. Boa, já como aqui faz isso, esse papé. E boa, boa, morre, você está. Para é tratado mal, só tem meio. Boa, faz isso, o mestre faz melhor, mais do que aquilo que ele é lá. Não é nosso? Aquilo que põe. E que assuma só põe 2 panos ou outro que você está olhando. Não. Aquilo. E ele que o papel está fazendo. Morrer tem dia. A nós papel de Bissau. Nunca temos de morrer hoje, amanhã vou enterrado. Gente de Biombo que está fazendo canto dia. Aquilo é de céu. Tudo é se morrer para amanhã de tarde na terra. Mas é papel. Carregentes nesse lado, carregentes nesse lado, que ele pode fazer. Mas aqui em terra, como falava, a nós não está naquela, tudo tem na chão de mandiaco, tudo não está naquela. De onde caixa que pode tomar para enterrar lá na mata, não. Tem que enterrar nessa caixa. Papel, na maneira com sintação, ardança com bem. A mim de praves lá, a praves com paredo, lá está com a papel bem ardança ali naquele. Minha papa está indo de vida, minha tio está morrendo. É para tomar filho de casa sair, é para tomar esse. Para bem arder ele. Para bem não catar a papa, papel catar a papa. Tem que guardar tio, cedo, irmão de mamãe. Eu sou de mamãe que não estava arder, não catar a papa, não. Mas minha papa está indo ali naquele. Naquele balão grande que está lá. Isso aí é bem vale. Fica minha papa, tem morrer, como sabem, sair lá, mas vai matar em terra, tudo nunca vai. Mas enterrado na caixa, suma com falar. Fica enterrado fora de caixa. Você vê, nós não temos coisa lá. E, como? Caixão. E depois, depois pano, que informa o que é mestre, porque churro, e abrir na coba, e que tem medida. E depois, depois pano, conforme o que é mestre. Mas se tem cações, é na põe toque é rural, maneira de bem põe que tambo, para orientar dentro do corpo. Aquele outro está fica. Mas que é mais toalha lá? Entre coba, com cações. Pano que também na dentro que coba, é mais do que de cação. Ao cemitério tem, que assuma antigamente. Uhum. E mesmo assim, ainda na cultura PPL tem coisa de inteira na casa. Para ver o que? Vou falar como naquele tempo, PPL, para ir que alguém morre, só na casa são que está enterrado. E cada se vive a maneira de coisa lá, de cemitério. Ele que põe eles, está enterrado na casa. Até aos. Está enterrado na casa. Papai sumiu inteiro. Nunca chega de olhar eles. Com que coisa? Deus. E sobre de essa questão de hora que alguém morre na papel, está tarde com a pantera. Tudo papel que tem na cultura é diferente? Não, é diferente. Entre papel, a nós pais, de maneira que a minha filha de casa acaba de ir para bem. A partir de Bismita, Biombo. Não é junto com aquilo, mas a nossa papel estudo. A nossa papel estudo, porque não estou bem outro. Mas para bem contra um cão de um chur, sim. Se não tem chur, vale. É tem ela. Não. De nós está tendo só 2 dias. De eles também, ninguém 6 dias próprio. E está põe um pano, nós pano está justo com que parede. Mas orgulho chega na cau de choro, de gelos lá.
O que está subindo os churros está nali. Está bem, está saído para mim. É para trabalho. É bem chica de tardinho. É bem. Está bem na pui pano só. Está bem na pui pano só. Está bem na pui pano só. Então é bem, como sabia na tenha dia de inteira churro. A nós não tem interesse churro por mero. Não está junto com eles. Mas não se pepe eles tudo. Senhor Antônio, falando na cultura balanta, sabia de que é que a gente está inteira na casa? Questão inteira na casa. E que como a balanta me inteira na casa. E uma cultura, porque tabanga naquele tempo, e um tempo que alguém que tem babá inteira aqui na outra causa, e que cemitério que tem suma na tabanga, o tantera era morança. És que manda balanta tantera na sua casa. Balanta nunca entera na quarta em que está dormindo. Balanta tantera ali garante na sua baranda. Que vai falar de beijo. Tantera na sua baranda. Está cobra na sua baranda, entera. Mas dentro da sua quarta, balanta nunca entera na sua quarta. Como sempre, ele é alguém garante. Que vai falar de beijo. E que alguém normal. É que ali novo, alguém que veio e tem nessa casa, é que manda, ele está falando, não, é que por vai enterrar o bar de baranda, é não enterrar assim baranda. Para ver que lá, que alguém garante veio, é enterrar assim baranda. E que tem como outra coisa que pode enterrar na baranda. Enterrar de balanta, suma que tempo. Balanta está enterra, ora em muro, suma que tempo, caixa que tem. Então, cova, cova. Está cova-cova. É na cova-cova. É por cova na baranda, é o cova abaixo de baranda. Mas que cova? É na cova de tipo cova de caixa. Maior que chega na profundidade. De como é que já gosta de enterrar um defunto. É tá disso. Cova. Na maneira que é cova. É na rascar um bocadinho. E faz assim. Embora continue a cova profundidade. E na busca gos quarte. Que quarte? Que quarte? E lá que de fum, cadáver lá bem vai entrar. E na entra, orga acaba coba que quarto tudo que acaba. Ele embal tudo e acaba. Logo, que alguém na coba, coba e tá sai. E bem, então já curvo também, quarte. Curvo que não entra apertado e não entra folgado. Mas que vou já casa está orientado folgado, assim que estamos curvo não entra aqui quarto folgado. Não entra folgado, edita folgado e espera no momento inteiro. Mas ordem de andado, que curvo. E quando está andado de costa, tem que tentar de pontada. Pontada como? Direita. Homem. Homem. Fêmea, esquerda. Na cuna balanta, cultura balanta, é que tem coisa de inteira dentro do quarto, suma com manga dele está bem. Alguém garante, que tem essa casa, que está enterrada na baranda, não é que na quarta. Nunca. Nenhuma história, nunca. Alguém garante na baranda que está enterrada. Se baranda, na se casa. Se casa, é que pode enterrar. Se casa. Então, enterrar na baranda e abre na baranda, enterrá-la.
Nós está ali não bem papel que a Lade Sirajo Bari, a Lade Sirajo Bari, ele faz direito nos estudos ao Corão, e não bem explicando na cultura muçulmana, para ver de que é a tantera na casa. A Lade, primeiro, muito obrigado por você ter recebido a equipe. Muito obrigado à Televisão Nacional. Eu estou falando muito obrigado também por essa pergunta. O muçulmano que tem hábito, porque que tem orientação, eles é ordenado para levar um cálculo e preparado especial só para ser uma morança de tudo querente no bairro junto lá no cemitério. Aladi, falando no cemitério, os muçulmanos têm cultura de inteira diferente de cristão. E qual que diferença? Bom, forma de inteira pecador, pensa, pode ser um bocadinho diferente, mas também sou bajubi. E abre só aquele cobra para poder, para que nada, quer dizer, o corpo tem de sutra, não estava lá sutra, para estar dentro de chão. E tem duas formas de aquele cobra. E tem que estar falando do lahad. Lahad é como? Ora, com o cobra, toque fundo, bota bem e abre mais um canto, um cobra, para lado de saída de sol, bota abre um espaço onde o corpo pode estar. Embora Rasul Muhammad sallam assim que enterrado, profeta Muhammad, e grande sahaba assim que enterrado. No li também sujubi, grande califas de dine, que de enteros, ora com espaço primiti, e assim que está enterrado. O que certo cima no nosso cemitério que não no tene, não sabe como é que é o nosso turno no junta. Se eu falar para você que colar e cobra para tudo, gente, será que espaço pode vir primitindo? E pode caber chegando. Razão de as comanda, e te abre um coba normal, boa coba, as vezes aqui chega na juju, para preparar o tão assim. Mas também, e que a maneira que a gente também se, quer dizer, coba só um bocadinho, budissala assim. Se não, eu vou falar com o malubo, está garbata, não quer saber que está bem, ora com chuva, bem chuva, está sai, e por que preparar o direito? Seria tudo que é que está ordenado, ora cuba na facil, então você tem que ter informação, você tem informação como a cuba na facil. E para ver as comandas de Deus falaram, está refúnio que habla anta abuduni. Para tudo orientação que vou dar para você fazer, e como que vou dar fácil? Porque que só como a mista fácil dessa maneira, não. Então, tem orientação que vou dar para você fazer, assim vou ter problema. Mas, suma não se vê no mundo de Deus, que não se vê, tudo gente se sabe. Suma sempre que não fala. E ainda bem que os orgonômicos têm dina para etnia, para trigo, para língua, e está tornando mais complicado. Às vezes não torna assuntos naquela matéria com os especialistas daquela área e acaba de explicar como é que não deve fazer, não cana cair não a genera. Porque forma de inteira de um muçulmano e não fala só é duas diferentes, só que tem. Se espaço puder permitir, não for facilidade, botar cobra, ora que fundo, botar abrir um cobra, não com a bapul e na dita na chong, mas aquele rei que não vem cambiado e cana chegar. Se é bloco com a poilão, se é pouco na poilão, se quer com a poilão, botar acaba de fichar aquele cobo, como se agora, orientar, dar naquele tronco, botar tornar lá dentro. Mas no caso que tem, está abrindo aquele cobo normal, mas para ir fundo um bocadinho, e cara está um fundo também, só uma quem cana com uma fonte, mas tem que profundar, pelo menos, bom, para aquele corpo, cubim de chão, para ver diferentes formas de ser, como é que vai. Para poder estar num cão, você como, alhamdulillah, rabbil alamin, e que não infeta nada a gente. E para ver de que uma muçulmana me engana que estava em cemitério? Bom, na nós, o ensinamento do Rasul Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, porque às vezes, esse vídeo como uma mesa, o coração tão leve. E a nós tudo, nós temos que falar com a morte ou a hayat. Não vi na vida, nunca existiva. Depois de nós cedo, para nós criadores criaram nós cedo, um dia também, com tudo que de nós acaba se missão, e por que não vai? Então, tem trabalho com nós junta, mas tem trabalho também que falaram como esse é só para fêmeas. Então, um trabalho que falaram é só para machos. Na orientação que nós temos na sunna de Rasul Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ora com mulher morre, para quem quer não preparar, e mulheres. É talabal, é vestir, ora que acaba? Entregar machos, é tapul não cou, a voz tudo quem quer ter impedimento, gostaria de ter impedido, bota fazer aquela oração junto, bora a sala.
Ora ko bo kabaja mi jasta fala mo bo sin tada casa bo peran on mi stale bay dar o rent son pale bal pa pour ba soupul tal na si soupul tour pa pour ba interal erin del ultimo menace bo bim fasid wa bon final e ko orientado si bon ota kuma nin na momento de reza na kaba bo to ja machos bo ja femias ma na momento de reza e ta criado aquele forma de homens ficar para diante, mulheres ficar para lado de trás. Na nós é que orientado, é que ordenado para mulher vai para cemitério. E por imati, mas hora que não controla, para que aquele lágrima saia, para que aquele grito saia, chora com o coração. Lágrima por isso aí na ujo, porque eu tenho que manifestar aquele sentimento que eu tenho. Mas que eu vou dizer aquele grito, aquelas palavras, como se como que não faz, como que não vive. Bom, antes de nascer, a gente vive vai já. Então, para poder controlar, cada quem está dado, que equilíbrio faz, é as comandas na dino do Islam, melhor que trabalhe para o cemitério. Nasceu como hora com alguém morre, o tal é para o cemitério, para fazer um funeral com digna, nasceu que ele é melhor hoje. Enterra na casa, e cá normal. Frente, de outro, está certo, está fácil o cemitério. Quintal, está fácil o cemitério. Esse é cá normal. Para na cal, que ele é procastado, ele vai tudo com o tempo, vai enterrar na sumonteiro. Enterrar na sumonteiro com outra nega, se bom, coisa. E tem evitar de doença, evitar de tudo, coisa. Ali está morre. Eu estou aqui, senhor. Vou enterrar aqui, morre. E bem pote. Suba, bem sobe. E perto da ponte, que gosto, e entrar naquele água. Não sei que foi morto, não recebi naquela. E que a dívida faz fazer aquilo. Alguém que morre, vai pôr na coisa lá, fora. E que aperta que gente que está sentada aqui. E dívida faz fazer aquilo. E que pode para alguém que vai ter, que morre, ou bem toma, põe metade de gente que está sentada. E que hoje, e que vale. Alguém que morre, ninguém toma dois panos, toma um bilhar, uma antera, aquela que nada. Que dinheiro, que vale na bata comigo. Mas nós, o tenho na coisa lá, sempre. O tenho na dinheiro, alguém que está morre. O toma bom pano, o terra que pecador que morre, que vale nada. Deus toma na só, toma o baba, põe na picoba que fundo lá, o banterra. O está tomando pano, o bicho, toque e faz. O banterra, o está tendo fama. A mim conta o que e a ciência, o que diz respeito sobre o assunto? Quais são as consequências ambientais? É o que vamos conversar com o especialista em direito ambiental, o Helena Silva. Eu gostaria que você falasse para a gente em que é ciência, o que diz sobre essa questão de fazer sepultamento em casa. Quais são as consequências ambientais? Bem, as sepulturas domésticas é uma prática já há vários anos aqui na Guiné-Bissau, uma prática ligada sobretudo à questão tradicional de gestão dos cadáveres, mas eu acho que o Estado deve intervir porque as consequências para o ambiente e para a saúde humana são visíveis e são desastrosas. Por isso, eu enquanto jurista que lida com as questões do direito do ambiente, tenho a dizer que desconheço a existência de uma legislação nacional sobre as sepulturas. Mas a existir deve ser uma legislação do período colonial, que arrisco-me a dizer que é uma legislação caduca, que não corresponde aos desafios atuais. A sepultura doméstica, nós podemos considerar que podem comportar riscos, sim, para o ambiente e, sobretudo, um dano ambiental que afeta um componente ambiental que é a água. Podemos falar da poluição da água, porque o cadáver, quando decompõe, pode afetar o lençol freático e, com isso, poluir a água que nós posteriormente vamos utilizar. Mas para além disso há também consequências para a saúde humana, para a saúde daqueles que rodeiam, que vivem ao redor do local onde uma pessoa foi, digamos assim, sepultada. Por isso é que o Estado deve intervir
criando leis, criando regulamentos para poder disciplinar esta atividade. É verdade que para muitas etnias da Guiné-Bissau é quase que regra costumeira sepultar um ente querido na sua propriedade, na sua casa, mas deve haver regras para essas atividades. Por isso, o meu vibrante apelo vai no sentido do Estado criar mecanismos, desde logo legais e políticos, para estancar esta atividade que comporta riscos não só para o ambiente, mas também para a saúde humana. Na ausência de regras sobre o sepultamento de cadáveres, o risco da saúde pública ainda é maior, tendo em conta a fragilidade das instituições do Estado. É preciso que a Câmara Municipal de Bissau e outras entidades administrativas competentes elaborem regras claras que todo mundo deve acatar. Eu tenho a dizer aos meus conterrâneos que temos que ter, em primeiro lugar, a preocupação com a nossa saúde. É verdade que existem regras tradicionais que nos ordenam a praticar certos atos, mas não devemos esquecer que nós temos que cuidar da nossa saúde. Por isso, o meu vibrante apelo vai no sentido das pessoas procurarem os cemitérios, de procurarem auxílio das entidades administrativas competentes para todo o processo de sepultura dos cadáveres, no sentido de prevenirem não só danos ao ambiente, mas danos à sua saúde. Porque estamos num país em que as carências económicas e sociais são enormes, por isso, se prevenirmos, né, a prevenção é sempre melhor do que o remédio, do que a remediação. Por isso devemos investir na prevenção, né, antecipação dos efeitos lesivos de uma determinada conduta, do que adotar medidas depois para tentar corrigir, para tentar voltar à situação anterior ao dano, que, na maior parte dos casos, é irreversível e fica praticamente impossível voltar à situação anterior ao dano. Portanto, o meu vibrante apelo vai no sentido. Eu sei que muitas vezes as pessoas não vão ao cemitério porque não têm dinheiro para pagar, né? Mas lá está, como disse, o Estado tem que criar condições, o Estado tem que criar mecanismos, devem existir leis. Existem países que já têm leis há muitas décadas, podemos inspirar nesses países, fazer leis, regulamentos que vão disciplinar toda esta atividade. Na Guiné-Bissau ainda existe a cultura de fazer sepultamento em casa. Em alguns lugares encontramos o túmulo e menos de 100 metros vê-se poço. Quais são as consequências sociais para a população? Sobre esse assunto, eu vou conversar com a socióloga Khadija Mane, que vai falar um pouco para a gente quais são as consequências sociais de fazer sepultamento em casa. Khadija, boa tarde. Boa tarde. Obrigada de aceitar falar com a nossa equipe. Muito obrigada pelo convite. Olha, sobre a questão que colocas, que eu acho que é importante discutir-se, sobretudo num contexto de saúde pública, que tem as suas consequências, mas também o sepultamento é um ato que pode ser visto do ponto de vista sociológico, psicológico, antropológico e cultural, não é? Sobretudo no nosso contexto africano, especificamente no contexto guinense, onde há essa relação entre aquilo que é a vida e a morte e a forma como nós encaramos a nossa passagem, não é? O nosso fim da vida. E se nós tivermos em consideração as diferentes etnias que o nosso país tem, uma boa parte dessas etnias são animistas e elas têm uma forma diferente de encarar o sepultamento, que fazem, a maior parte dessas etnias fazem-no em casa. Ok, uma forma de se poder, há uma afetividade com o ente querido que partiu e uma forma de poder manter a presença dessa pessoa naquele espaço que é a casa, ou seja, fisicamente a pessoa não está, mas em termos espirituais a alma da pessoa se mantém e que por vezes pode ficar para nos proteger, está lá presente connosco para as nossas ações do cotidiano, né? E mesmo essa morte também há práticas para se entender, foi uma morte como uma morte natural, uma morte provocada, e nós sabemos que há etnias que fazem alguns usos e costumes, práticas, né? Para poder se descobrir o que levou à causa daquela morte, para se poder aceitar
ou não a passagem dessa pessoa. Mas em termos de saúde pública, o que se tem aconselhado muito, e nós temos passado por diferentes epidemias, temos o caso do ébola, por exemplo, que deu, e nós sabemos que a manipulação do corpo, quando são corpos com infectocontagiosos, a tendência é poder haver a transmissão para as pessoas que estão a manipular esse corpo. E nós também sabemos que em algumas etnias do país há sempre essa parte onde é que as pessoas estão muito próximas do corpo, estão lá perto, ou choram perto, ou vão lavar, ou vão pôr os panos. E esse tipo de ações culturais podem trazer consequências a nível da saúde. E há essa transmissão. E quando vamos também fazer uma cova para poder enterrar esse corpo, é importante que se veja de fato em que condições é que se vai fazer, sobretudo quando essa cova está a 500 metros ou menos metros da casa, onde tem depois toda aquela a canalização ou não, mas tem água, né? E quando chove, a água pode arrastar os vírus, os micróbios desse corpo para a água que se consome, que muitas vezes não é filtrada. Então, disso pode-se provocar essas consequências na saúde pública. E é bom que sejam práticas. Claro que é sempre bom mantermos aquilo que é a nossa tradição, mas podemos manter a tradição a agir de forma correta e com segurança. Isso é importante. Para a socióloga Khadija Mane, é importante lançar uma campanha de sensibilização em todo o país. Quando existe um chefe da tabanca que faleceu e se enterra, aquele espaço onde está enterrado esse chefe da família costuma ser espaços de jumbai, de encontros, vai sentir que tem aquela pessoa que teve um papel importante na comunidade, está presente e protege. Mas depois, se formos a ver as consequências negativas ou nefastas que pode trazer, é de fato a parte da segurança sanitária que não é tida em conta. E que isso é importante, essas campanhas de sensibilizações que de vez em quando vamos fazendo sobre a manipulação do corpo, porque temos de ter em conta que o nosso país, em termos de localização geográfica e do clima que tem, temos tendência, e com aquilo que está acontecendo nos países da sub-região, nós podemos ser vítimas destas diferentes epidemias. E é importante, de facto, termos cuidado com a forma como nós vamos manejando ou manipulando o corpo quando vamos enterrar. O ideal é que, se quisermos enterrar em casa, que a gente procure um espaço mais ou menos afastado de casa e podemos ter os nossos entes queridos lá enterrados, mas em condições de segurança a pessoa fica onde está no seu espaço do morto e nós, enquanto vivos, continuamos com saúde. A nossa reportagem procurou a Câmara Municipal para saber se existe uma lei que proíbe o sepultamento em casa. Nesse momento, nós estamos na Câmara Municipal de Bissau. Nona Bimba Papia, com o coordenador de Brigada Especial de Câmara Municipal, Kifidel Gomes, que nós vamos falar no se contra existe uma lei que está proibindo fazer sepultamento na casa. Fidel, muito obrigada. Obrigado a nós, de fundo do coração, nós agradecemos para falar com a... Na verdade, tacitamente, na acordo com a postura de Câmara, do Fórum Municipal, Câmara Municipal de Bissau, e que tem uma lei que está falando com a... O poder impedindo para fazer sepultura na casa de ser entes queridos. Mas, na verdade, vem tendo uma lei que está falando o Conselho de Ministros, de que deliberar do Cuma e provido para fazer inteiro, na casa de nós entes queridos, para minha própria, que está bonito, manga de bias, em vez de libertar um dor do meu irmão, de um sobrinho, quando fica aqui para minha cadora, que vira, bono e aquilo que será, e manga de bias, para nós termos um entes queridos que está morando através de uma doença contagiosa, de maneira que se bem pôr na família, manga de bias, aquele suportamento que está fazendo, que está sendo bem tratado e também contamina manga de gente para que ela consiga se deliberar como só na, por exemplo, no cemitério, lá que gente tem que bater um bairro para fazer inteiro. De maneira que depois que deliberar no consiga se e proibir fazer, mas na cor com a postura de Câmara e castela testamento como ninguém pode fazer inteiro no cemitério. Na coisa lá, na tabanca. O Conselho Ministro condenado, de maneira que o costume gente é obrigado para ir para o cemitério.
e constatado como a 10 momento estão a trabalhar apenas 5 coveiros, por exemplo, concretamente no cemitério de Intula. E estão a pensar, lançou um concurso ou tinha um outro dia de espécie de trabalho para poder substituir aqueles que não estão a trabalhar que estão aqui na área avançada. E na banda verdade, diretor da área e alguém mais indicaram para o somar. Como sendo de brigada especial, eu estou com um pouco de todo de que está tratando a câmara para falar do Kuma, que era para ser sincero. E um trabalho que na barragem, não camada, para baixo, não quero falar para riba, mas gente mais jovem para nós, para falar alguém como para baixo, sair do governo, manga, viagem, de tais camutia, cataceta. E está entendido como um trabalho. E como um trabalho menosprezado, não é um trabalho de risco. A gente está entendendo como não tem aqui preconceito, como vai ter a cadáver e que custa muito bom para a gente de força. Mas, aos poucos, que trabalha para o diretor da área, está a sensibilizar a gente para poder ter aquela cultura de seta, para ver como, na verdade, aqui no governo que não está tendo, e da área está já avançada. A própria que está ali é boa, antes querido, manca, eu estou obrigado, na ajuda eles na orienta, por propriamente querer para a cova. Mas é um trabalho que a gente gosta de fazer, para ser sincero. Uma Câmara está na recruta nova, gente, para poder fazer, para poder mudar aqui no lugar. Não para mudar, tipo reforma, para estar para estar orientando mais novos. Não ouvi algum depoimento de próprios funcionários que não trabalham sempre com o governo, ainda que ainda falaram de falta de material de trabalho, tipo luvas e bota. E o que a Câmara está na pensa, na questão de material de trabalho para esses profissionais? No presidente da Câmara, que é um jovem presidente, engenheiro Cardoso, e deslocava há pouco tempo a Lisboa e na Ribamar recentemente, de que na tecido, tudo tipo, que as coisas que ele era, apesar de estar falando com o mandato e continuidade, ele era dessa Câmara, que era, de que por primeira coisa não fala como é que ele melhora, de antes era para pior, no tempo do nosso diretor Mamar Joko, que era o mais antigo de Câmara, de que o presidente de Câmara está na luta para a equipa, e no coveiros, e nas luvas, e nas terceiras galojas, materiais mais fáceis de ajudar, onde é que não prepara que mais jovens, que ainda vêm substituí-los, para ter uma vida mais condigna. Por exemplo, lá, eu tenho aqui a Quimina, está fazendo sua comida lá. Eu tenho dado um subsídio aqui, cá, boi, canada, gusalme, que o Kuma está fazendo de mãos beijadas, para além de seu salário próprio que está tendo, no fim de mês, está fazendo sua comida normal, eu comer, tenho essa água, tenho essa tudo, mas, e cá, tio, mas aqui um bocadinho para um ser humano que está um trabalho aqui sensível. Nós estamos a fazer aos poucos para poder melhorar essa atividade diária. É, por exemplo, falando concretamente do cemitério de Intula, e um cemitério que é dividido em duas partes, um parte cristão e um parte muçulmano. E esse governo que está a trabalhar, será que a Câmara está na pensa, criou um uniforme não sei como eles estão de governo, mas pelo menos para diferenciar aqueles que estão a trabalhar na área muçulmano e na área cristã, vou pensar em casa. Bom, e na série preocupação, porque o próximo conselho diretivo, porque na série coisas que não arrete, de maneira que em camisa antecipa na ornência, por exemplo, sim, para bem falado, a mim de brigada especial, a mim que tem diretor direto da área de coveiros, mas quem que está respondendo para eles direto, mas sim, se também fugir para falar com o no próximo conselho diretivo, na série preocupação que não caminha para o presidente. Talvez no próximo encontro que nós temos, irá ser muito bem explicado para nós. Como pensa como é, é próprio uma chamada de atenção para nós e não vai fazer o possível para nós acatar, é pouco usado. Mas como pensa, talvez esteja próprio na manga de ser diretor. Antigamente, não era comum encontrar o caixão à venda nas ruas da capital. Hoje, a realidade é bem diferente. Em alguns lugares, a nossa equipe registrou caixão sendo vendido no meio da rua. E muitas pessoas não concordam com esta atitude. Acabou para deixar caixão assim na rua, Pabia. Não se vê como no tempos remoto, na tempos remoto, aliás. E cá admissível para deixar caixão na rua. Ainda. Mas pior, a hora que o cliente chega, está estando aqui corrida para falar, não, bem tamanho caixão,
esse caixão na rua e casta direito e casta da boa imagem. Manga de bias hora que alguém na passa, alguém e fica assim, como que é possível esse tipo de uso na praça de Bissau? E depois está fazendo na manga dela hora que o cliente chega ali, está sendo fala não bem tamar de mim, a mim casta de acordo para esse tipo de prática. A minha barraria, antigamente, uma gritória com óbito na história, está fazendo uma agência de funerária. Daqui está mostrando como a gente está com o CSB, como a lei local de venda de caixão. É que está por fazer, então, que tempo, que lembra que tinha um homem grande perto do nosso, tio Papa. Ele ia fazer área. Mas a hora que tem a chuva, que está começando a fazer caixão. Mas a hora se passa como uma festa. Para ver, agora fazer isso, o Sana promovido é morto. A nós, como hora ali, no outro lado, agora se sente bem. Agora se sente bem, porque vai ter pulso na rua. Até eu também falo a gente como ali, como hora. E a mim, acho que é coisa que é bom para ainda próprios jovens. Não tem que pensar mais bonito de que é esse tipo. E esse caminho, um olho como assim, que está direito. Conversamos com o vendedor do caixão, Sol Mansicó, que falou um pouco sobre o seu trabalho. Não está passando manga de mal, porque outra hora a gente está passando na estrada e está covando mal. Mas, felizmente, não está ajudando também, porque é difícil, porque é tempo ali. E não está tendo manga de problema agora que estado, porque outra hora, esse tempo estado, e não tenta criar outro problema, quer dizer, porque a gente disse, não pode ver como não, os cachorros estão na beira de estrada. Que manga de coisas assim, realmente, mas é verdade, está na beira de estrada. Mas. E na questão de beira de estrada, não pedi estado, se tem maneira para ajudar, para dar apoio. Porque a gente se fala com uma, está medo, bom, se hoje a caixão está pensando de morrer, bom, morte para nós tudo mesmo. E ninguém quer dizer se acompanha para morrer. Mas isso é do jeito que tem. Se uma gente se está passando, outra está cobrando mal, manga de coisas assim, não está pedindo para a gente se morrer, mas o que eu vou pedir para o companheiro morrer? Mas será que agora vou ter alguém no hospital? A boa família de Suduno, vou poder fazer um bom sopa para poder levar. Para poder fazer, pelo menos para poder ter saúde um bocadinho, vou fazer aquilo, jeito. Ora que o Suduno morre, vou comprar boa pano, comprar porco, quase 100 mil. Agora, a gente agora que não é bem de porco. Estar com as gelas para aquele. A nós aqui na Bindi agora caixão de maneira para poder facilitar. Isso é do crime. Bom, não quer saber. Aquela que não está pedindo para o Estado, para que adivinhe aquilo. E realmente por isso não é bem de estrada. Mas se tem outra maneira aqui por ajudar, para poder criar outra condição. Então já, ficou reservado, quer dizer, de uma maneira, se não passa. E com o diálogo, eu não vou estar plantando. Os valores de caixão variam de acordo com modelos e tamanho. A sepultura é a última morada do ser humano. A forma de sepultamento varia de acordo com o costume de cada povo ou grupo étnico. Na Guiné-Bissau, em particular, não foge à regra. Num espaço de 36.125 km², há uma enorme diversidade em termos culturais. E o sepultamento é praticado conforme os valores e costumes de cada etnia que habita o seu território. Na cultura manjaca, pepéu e balanta, por exemplo, muitas das vezes, ente querido, antes de morrer, já pede à família que o seu sepultamento seja feito num determinado lugar. Algumas pessoas até pedem para voltar à casa dos seus pais, onde nasceram, para ficar perto dos familiares, conforme as crenças. Há família que decide enterrar em varanda da casa ou ao redor. Mas, a maioria das vezes, pessoas velhas são tidas como protetoras espirituais. Não são sepultadas longe da casa. Enterrar sempre segue o ritual dos ancestrais, mesmo não sendo propriamente no cemitério. Também porque, segundo a ancestralidade citada, o solo tem um significado para cada família. Contudo, é raro enterrar uma criança ao pé da casa, pois o seu desaparecimento físico é mais doloroso e causa lembrança e maior tristeza à família.
Entretanto, o sepultamento em algumas etnias africanas não segue o ritual ocidental e nem oriental, mas sim baseia-se nos costumes e valores tipicamente africanos. Enterrar um ente querido se assenta no desejo da própria pessoa cuja família procura satisfazer a opção previamente expressa quanto ao traje e ao lugar.